DJ, músico, atleta e modelo. Disciplina, foco, execução. São apenas algumas das palavras que determinam a vida do Daniel, que mudou há cerca de 10 anos completamente. Virou ali de cabeça para baixo, né, Daniel? O que aconteceu com você? Me conta. Sim. Em 2012, eu tive um trágico acidente de trabalho, onde tomei um choque de alta tensão numa rede viva, que entrou na minha mão direita, passou dentro de mim e saiu em vários lugares do corpo, nas costas, no braço, no pé, arrebentando o tendão de Aquiles, na cabeça. E dali para cá, sim, foi como se fosse virar uma chave na minha cabeça. Muita coisa mudou totalmente. Daniel Londes ficou mais de 40 dias em coma. Passou por 112 cirurgias. As marcas das queimaduras sofridas por causa do choque ainda estão por todo o corpo. Ele perdeu parte do braço direito e também do calcanhar, mas em momento algum pensou no pior. Depois que eu acordei do coma, eu só queria melhorar. Eu nunca pensei, não. Sempre ia para a sala de cirurgias com um pensamento bom, não, vou sair daqui melhor, vou recuperar, isso aqui vai ser bom para mim. Sempre tive essa visão. Hoje ele é empresário do ramo da construção civil. É casado e pai de duas crianças, que ele define como dois milagres. É que depois do acidente, os médicos garantiram que Daniel ficaria estéril. Aos 30 anos de idade, o lema é aproveitar da melhor maneira a vida. Eu acho que mudou a preciosidade das mínimas coisas. Hoje eu consigo apreciar umas coisas que antes, na correria, você não parava para poder se observar. Que a vida ela é uma coisa única, né? O presente ele é uma coisa única. E antes da minha vida eu era bem ativo, praticava esporte, já tocava, trabalhava na construção civil, tinha uma vida bem ativa. E depois do acidente eu fui me adaptando e fazendo as mesmas coisas. Gosto de montar a cavalo, gosto de ir pescar com meu pai, eu vou também, eu gosto de jogar vôlei, gosto de jogar futebol e vou fazendo isso tudo. Daniel também foi o primeiro, com a deficiência dele, a tirar a habilitação para moto no Brasil. Conseguiu feito na justiça. Ele garante que nunca passou pela cabeça deixar de fazer o que gosta, como o esporte, onde já ganhou vários títulos competindo no vôlei com atletas sem deficiência, e também a música. O trompete e o violão são alguns instrumentos tocados pelo empresário. Para ele, tudo é uma questão de adaptação. Quando eu cheguei em casa, eu pedi à minha esposa para poder pegar meu violão. Aí coloquei no colo e ali a lágrima desceu. Eu falei, nossa, é uma coisa que eu gosto pra caramba e talvez eu não vou poder fazer mais. Mas aí já surgiu na minha cabeça uma ideia. Falei, não, eu posso fazer uma prótese, né? E graças a Deus eu perdi a direita, por um lado foi bom, porque as posições é do lado esquerdo e aqui ficava a rítmica. Aí já achei um copo que tinha uma orelhinha assim de plástico, coloquei, fitei e comecei a bater ele aqui. E aí começou a funcionar. Falei, não, agora é só adaptar uma técnica que vai ficar legal, né? Não dá para fazer dedilhada, essas coisas, porque não tem dedo mais, mas a rítmica fica legal. Claro que a gente pediu uma palhinha. Mas que é possível encontrar amor sem perder a razão. Mas tá com tem pensamento forte, o impossível é só questão de opinião. E isso do sabe. Agora essa música você não escolheu à toa, né? Por quê? Não, aqui ele tem uma frase que eu acho muito interessante, que fala o impossível é só questão de opinião. Aqui ela tá falando de amor, mas a gente pode pegar isso e colocar na nossa vida. Às vezes uma coisa que a pessoa fala, não, é impossível, e a outra olha com o outro olhar e fala, não, é só questão de adaptação. E para mim foi isso, eu acho que eu usei essa frase e falei, cara, não existe nada impossível para mim. É só eu ter uma outra forma de pensar que eu vou conseguir fazer da mesma forma que eu fazia antes, às vezes até com mais habilidade. E recomeçar sempre. Sempre recomeçar.